Mas eu já não vou na esperança. Eu tenho 77 e tenho sido aldrabado pelo poder, eu e o meu pai, e o meu avô e o meu trisavô, com a esperança. A esperança morre, a esperança é só mentira. Eu quero a realidade, eu quero avanço. Eu sou contra o sistema, seja ele qual for. É isto é que é progredir.